e hoje nós vamos preparar um bolo de leite de liquidificador. E para melhor ficar, você vai usar uma caixinha de leite para poder fazer todas as medidas. Nós vamos usar uma caixa de leite condensado, uma caixa de leite de coco, uma caixinha de leite, 3 ovos, 3 colheres de manteiga ou margarina, meia caixa de açúcar, uma caixa de farinha de trigo. Você vai bater tudo no seu liquidificador, depois vai levar para assar em forno 180 graus por 50 minutos. E veja, gente, é um bolo sensacional, delicioso, que derrete na boca. Então faça, dê seu like, compartilhe e até o próximo vídeo. Tchau!